Vinícius, com licença, tá sem som o teu áudio. Desculpa, pessoal, agora sim. Agora, joia. Vinícius, eu esqueci de colocar o áudio. Tinha esquecido de colocar o áudio. Vocês estão me ouvindo agora, imagino. Daqui a pouco vai ter uns... Ó, sim, beleza. Então, gente, bom, agora vou ter que começar tudo de novo, né? Então, sejam bem-vindos aí ao nosso curso de Introdução ao Python. Tá aí aparecendo no cantinho, melhor, nesse cantinho da tela aqui. Opa, eu vou acertar esse negócio. E esse curso, antes de começar a falar do curso em si, da Introdução ao Python, do porquê fazer, vou explicar algumas coisas importantes para a dinâmica, tá? Então, primeira coisa é que esse é um curso introdutório, mas não é minha intenção ficar falando de coisinha muito geral do Python, porque, assim, o que é que diferenciaria esse curso para o pessoal de estatística? Esse curso é voltado para quem trabalha na área de estatística ou de áreas afins. Não é um curso específico, por exemplo, para quem é de ciência da computação. Então, nesse ponto é importante que eu vou diferenciar um pouco, vou falar um pouco em geral do Python e depois vou falar ainda de conceitos gerais dele. Hoje vai ser fundamentalmente esses conceitos mais gerais, mas depois eu vou estar sempre preocupado em dar uma preocupada em focar nas aplicações de computação científica, que é o que nos interessa para ciência de dados, análise de dados e assim por diante. Tá, então a ideia desse curso é deixar vocês bem ambientados para poder começar a trabalhar. Não é minha intenção esgotar aqui a discussão sobre o Python, tá? Então, primeiro sobre a intenção do curso. Sobre a dinâmica do curso. Como nós estamos no Python e a quantidade de participantes é grande, são 93 inscritos. Então, a minha intenção é que vocês possam de alguma forma interagir comigo. Então, os comentários que vocês fazem aqui no YouTube, eu posso responder, né, quando for uma pergunta mais técnica, né? Tem gente que está aqui para responder as perguntas mais relacionadas à inscrição. Por exemplo, a Jordana aqui perguntou sobre o fato de ela não ter conseguido fazer a inscrição na frequência da abertura. Então, daqui a pouco alguém da organização pode entrar em contato para conversar a respeito, tá? Mas, à medida que eu for sabendo como responder essas perguntas, eu também respondo. E quantas perguntas técnicas façam aí, que aí na medida que eu for no ritmo, se, tipo assim, se for algo que eu possa responder imediatamente, eu respondo. Se for alguma coisa que eu vou responder mais adiante, eu respondo mais adiante. Então o curso vai ter essa cara meio dinâmica, tá? Então a ideia não é ser paradão assim em relação a isso, tá? Então vocês podem ficar tranquilos para fazer perguntas. Nessa primeira parte, a gente vai falar um pouco sobre a ideia do Python, tá? E aí eu vou ficar alternando aqui várias telas, eu vou ficar alternando sobre a prática. Então, seria muito interessante que, para acompanhar o curso, vocês estivessem com o Python instalado, já podendo reproduzir algumas das coisas que eu vou estar fazendo. Naturalmente, que é sempre melhor prestar atenção primeiro e fazer depois. Então, eu vou dar sempre um tempo em que eu vou falar e depois eu vou ficar mexendo e vocês têm a chance de reproduzir e copiar também, tá? Mas o ideal é que todo mundo tenha. Mas não se preocupem, quem não instalou aí no seu computador ainda, nos primeiros momentos eu vou falar de algumas ideias gerais da instalação e de quais plataformas nós vamos usar, tá? Então, a gente vai começar agora. Então, eu vou começar falando do Python em geral. Depois eu vou falar da plataforma que a gente vai usar e eu já adianto que eu vou usar o JupyterLab. Pode acompanhar também pelo Jupyter Notebook. O Emerson perguntou aqui se tem algum link do programa. Vou mandar daqui a pouquinho, tá? Eu vou só dar umas explicações gerais aqui. Aí eu posso colocar, inclusive, no chat um link para vocês já irem usando. Tem, inclusive, duas opções que eu já adianto. Vocês vão poder instalar, que eu recomendo, de hoje para amanhã. Mas para hoje tem uma forma de usar direto no navegador, tá? Então, isso é bem tranquilo. É só você, quando eu colocar o link aí, você já... Só rodar, é só seguir os passos que eu vou indicar aqui, tá? Então, e eu sempre vou. Ah, uma dica também. Eu sempre vou ter umas pausas para beber água. Então, significa que se eu tiver muito rápido, eu vou usar a pausa para beber água para dar uma freada no curso, porque meus alunos sabem que eu falo rápido.
No curso de estatística, eu acabei de terminar agora a disciplina. Terminar não, né? Tem gente fazendo trabalho ainda. Até reconheci alguns aqui. Eu acabei de terminar a disciplina Análise de Séries Temporais, e a disciplina de Análise de Séries Temporais todinha em Python. Claro, quem quiser usar o R pode usar, o R também é legal. Inclusive, eu vou mostrar que a plataforma que eu uso também pode ser usada com R, tá? Mas a gente vai focar aqui no Python, tá? Então, vamos começar? Eu vou diminuir um pouquinho aqui a minha imagem para vocês irem pegando aqui, tá? Então, a gente vai começar a falar sobre o Python. A ideia básica aqui do Python é voltá-lo para a aplicação de computação científica. Isso aqui é um ponto, muito importante para a gente entender e ir acompanhando, tá? Porque qual é a diferença de programação geral para computação científica? O que é que é computação científica? Não é uma coisa exatamente muito bem definida. Aliás, não apenas, eu também sou testemunha, já. O que é computação científica? Bom, quando a gente fala de programação, programação é uma coisa que serve para muita coisa. Eu posso criar um software, por exemplo, para controlar, sei lá, uma farmácia. Eu posso criar um software para acompanhar, por exemplo, fazer mineração de dados para verificar melhor investimento para minha conta, certo? O pessoal que estiver achando que o som está baixo vai falando aí. Então, quem estiver procurando mineração de dados para investir em alguma coisa. Beleza, também. Tudo isso é computação, tudo isso é programação, certo? E, no geral, um sistema de computação, ele está interessado em muitas coisas. Ele quer fazer um software para web, ele quer fazer uma página, qualquer coisa assim. Nós, quando eu falo nós, é importante todo mundo entender. Eu não sou estatístico, eu sou engenheiro. Estou na estatística há uns 6 anos. Mas muitas áreas liberais trabalham com o conceito de trabalhar a ideia de computação científica. Então, por exemplo, engenharia, física, química, obviamente estatística, a gente trabalha com a ideia de computação científica, né? E o que seria isso? Computação científica é quando eu uso as ferramentas computacionais para resolver problemas científicos. Então, no geral, uma pessoa que está preocupada em resolver um problema, ela quer resolver a equação dela, ela quer fazer a simulação dela, ela quer saber quanto vai dar a resposta. Ela quer o gráfico, certo? Então, não é uma preocupação minha aqui falar de criar uma interface bonita, né? Uma página de apresentação. Então, a gente não vai falar disso. Não vamos falar de criar página de apresentação. Não é uma preocupação que a gente tem no R, não é uma preocupação que a gente tem no MATLAB, em boa parte da linguagem de programação que nos interessa. Então, não interessa usar programação para resolver essas coisas, tá? Isso todo mundo tem como ponto pacífico. O que é importante saber é que o Python, diferente do R ou do MATLAB, por exemplo, ele é uma linguagem de uso geral. Então, ela também pode ser usada, inclusive, para fazer interface, para fazer programa bonitinho. Mas, no geral, não vai ser o nosso interesse, tá? Uma coisa que é importante, eu não vou batalhar muito nisso aqui, mas é que tem dois conceitos principais de produção de software nesse sentido, tá? Primeiro são os softwares comerciais, que esses softwares comerciais são desenvolvidos, né, por pessoas que são pagas para isso, e tem aqueles que são desenvolvidos por cientistas, que não são programadores profissionais. Então, uma coisa sou eu programar, né? A maioria dos que estão aqui programar. Outra coisa é um profissional de computação programar. Tem toda uma técnica para estruturar como você organiza o código, até para dar o nome das variáveis. No geral, não é nosso caso, mas é bom que a gente siga alguma regra. Outra coisa importante é que, para diferenciar a computação científica, quando a gente fala de trabalho científico, o nosso foco é resolver o problema. Então, a pessoa que fez séries temporais, né? Pessoal que fez séries temporais, o objetivo é o seguinte: a gente queria pegar dados, a gente queria analisar esses dados, fazer uma análise exploratória deles, fazer uns gráficos, queria gerar, obter um modelo matemático deles, depois pegar esse modelo para fazer uma previsão. É isso. É só o que eu quero fazer. Eu não quero gerar uma interface, vender esse produto para alguém, eu quero resolver o problema. Então, eu não estou muito preocupado se o programa vai ficar beleza para usar, para todo mundo usar depois. Nosso objetivo principal é resolver o problema.
Às vezes sugere um produto, tá? Mas normalmente não é a questão, tá? E aí isso leva a linguagens de programação específicas para isso, tá? Então, antigamente você tinha linguagens como C, que servia para qualquer coisa, o Delphi, que servia para qualquer coisa, e depois começou a vir linguagens de programação específicas para uso científico, como matemática, o MATLAB, o Maple e alguns outros, tá? E essas linguagens, elas tinham uma característica em comum, elas eram interpretáveis. Como é o nome? O que é que significa isso? Eu não sei quantos aqui lembram de ICC, que lá falava que tinha umas linguagens de programação que elas eram compiladas. Ou seja, para eu rodar alguma coisa, eu tinha que ter um outro programa que se chamava compilador, que era um programa que pegava o meu código, ele compilava, ele pegava, ele juntava, sintetizava, verificava se tinha algum erro e traduzia para um formato que a máquina entende, certo? Aí ele gerava um arquivo executável, então você rodava, você. Isso aqui é uma coisa bem antiga, né? Para quem trabalhou com Pascal e tal. Uma linguagem interpretada não é bem assim. Uma linguagem interpretada, ela, você consegue ir executando o código à medida que você aperta lá para rodar. Então, você não precisa compilar. Ele já vai, ele compila para você quase que instantaneamente. Isso é uma vantagem para quem está trabalhando cientificamente. Isso tem vantagem em termos de trabalho, e a desvantagem é que não é portátil. Tipo assim, se eu gero um código em R. Ah, olha, fiz um código aqui, toma aí, executa para ver se funciona. Significa que você também tem que ter o R instalado. Numa linguagem compilada, não necessariamente. Eu posso gerar um programa e esse programa vai rodar na sua máquina. É claro, dependendo do sistema operacional, enfim, tem os detalhes aí. Outra coisa que é complicada para a linguagem interpretada é que no início, algumas delas, elas tinham licenças caras e assim por diante. E tinha aquela coisa de a quem pertencia o código. Mas aí foram surgindo soluções livres, né? Como o próprio R, que é uma solução livre, o Octave é uma solução livre, o Julia, que quase ninguém conhece aqui, mas é uma coisa que está ficando popular ultimamente, e alguns outros. Por que que a gente usa o Python ao invés de todas essas que eu citei? Porque o Python, ele também é gratuito, né? Isso é uma vantagem muito grande. Ele apresenta as mesmas soluções propostas por softwares específicos de computação científica, como é o caso do R, como é o caso do MATLAB. Só que ele tem as vantagens de ser uma linguagem de programação completa de alto nível. Então, com Python, você pode resolver o seu problema de simulação ou de calcular alguma coisa, como você também pode fazer uma coisa mais elaborada, você pode criar uma aplicação para a web, você pode avançar se você quiser, você tem mais liberdade, digamos assim, tá? Ou você pode ficar fazendo o que você está fazendo, não tem problema nenhum, ele permite. Tá? Além de, é claro, ser livre, gratuito e tudo mais. E ter uma boa comunidade uma boa comunidade de apoio. Tá? Ciência de dados é um dos principais pontos também que a gente toca quando vai falar de Python, pelo menos quando eu falo de programação, e eu estou aproveitando esses primeiros minutos para falar disso, que essa é uma área que é de muito interesse para quem é da estatística. Tá? Então, a ciência de dados é uma coisa não muito bem definida. Até o professor Eliton falou ali na abertura, e é uma coisa que interessa para a gente, mesmo eu, não sendo especificamente estatístico, interessa. Então, no que consiste? Ciência de dados é meio que a fusão de várias áreas. Então, interessa aqui, esse aqui é um diagrama de Venn famoso, que é como se a ciência de dados ela envolvesse três conjuntos principais de conhecimento. Matemática e estatística, a ciência da computação, inclusive já esbarrando ali no Big Data, e um conhecimento de matéria geral, do assunto. Então, sei lá, eu vou trabalhar com análise de dados de economia, então eu tenho que conhecer alguma coisa de economia. Eu vou trabalhar com sistema de dados trabalhando na área científica ali. Então, eu vou trabalhar em astronomia, que gera vários. Então, eu tenho que saber alguma coisa dali. Tenho que falar inglês, tenho que ter bom relacionamento. Então, essas aqui são as características gerais, específicas. Então, tem que ser pessoas que gostam de ler, que se dão bem, que estão sempre atualizados. Então, são essas três coisas em geral. Essa aqui, amarelinha, não dá para eu ensinar para vocês, né? Matemática e estatística supõe-se que é a formação. E, em termos de ciência da computação, aí envolve todas as ferramentas computacionais e eu vou tentar falar delas enquanto eu falo de Python, tá? Se você só sabe programar,
não é uma coisa boa, você vai gerar software perigoso. Porque você é um cara que não sabe matemática, aí você faz um software, vende para as pessoas, e as pessoas acham que funciona, mas na verdade não funciona, certo? Se você sabe computação e sabe matemática e estatística, você está bom para o machine learning, que é uma área muito legal também, o aprendizado de máquina. Mas você precisa de um pouco mais, você precisa ter uma habilidade melhor para falar, para poder lidar com isso. Então, o que você precisa mesmo é juntar tudo isso, certo? E isso vai envolver você saber várias coisas, tá? Ser habilidoso nas qualidades de visualização, sei lá, fazer gráfico, saber como explorar os dados de forma a mostrá-los. Tem uma área agora que é de contar histórias, né? Storytelling com dados. Então, saber modelagem estatística computacional, saber tecnologia de dados, dados de pesquisa. Bom, você tem que saber muita coisa, tá? Mas a gente vai focar aqui basicamente no Python. Então, beleza. Estou quase terminando aqui a parte inicial. Então, da história do Python. O Python ele foi concebido em 89. Ele é um pouco mais antigo que o R, tá? O criador do Python foi esse carinha simpático ali, ó, o Guido van Rossum, tá? É um holandês. Quer dizer, ele criou na Holanda, já nem... acho que ele é holandês mesmo, tá? E ele criou nas férias dele. Olha que bacana. Ele trabalhava lá, ele foi tirar umas férias, foi para o Natal. E ele estava lá com tempo livre durante as férias dele e ele disse, poxa, eu queria criar uma linguagem de programação que fosse um pouco melhor, mais prática, mais simples e que pudesse ter todo um... né, a fazer as coisas que eu não consigo fazer nas linguagens que existem. E aí ele criou o Python. Muita gente pensa que o Python tem a ver com a cobra, né? Com Python, porque Python é uma cobra em inglês, é Python, né? Mas, na verdade, ele baseou esse nome porque, ao mesmo tempo que ele estava falando disso, né, que ele estava criando desse nome, na verdade, ele estava assistindo uma maratona de Monty Python. Tinha, naquela época, uma série chamada Monty Python Flying Circus, que era uma série de comédia. E aí ele, vou dar um nome aqui provisório, aí depois eu troco para um nome melhor. Aí ele deu o nome de Python, porque ele estava assistindo Monty Python. Mas vocês sabem como é, né? Nome provisório virou um nome eterno, e ele nunca trocou esse nome, e por isso que ficou o Python. Certo? Ele ainda trabalha no desenvolvimento hoje, só que ele é mais consultor, né? Tem muita gente desenvolvendo, está na versão 3 do Python já, mas ele é considerado hoje, ele tem esse título, né, de BDFL, que é o ditador benevolente vitalício, né? Ele é um ditador da linguagem Python. Mas hoje em dia muita gente desenvolve, tá? Então, isso aqui é uma coisa bem bacana. O Fabiano perguntou se eu vou disponibilizar o material do curso. Na verdade, eu vou usar só esses slides e depois é só prática mesmo. Então, mas eu posso mandar depois, colocar no site lá. Hoje, ela é uma das linguagens mais populares e importantes do mundo. Tá? Já responderam aí. Então, ela é uma das linguagens mais importantes e populares do mundo. Fica sempre disputando ali as três primeiras linguagens, uma entre as três primeiras linguagens mais importantes e populares do mundo. Então, Python está sempre ali nas cabeças das linguagens mais populares, tá? Inclusive, nesse sentido de... Agora, sim, ela está entre as três mais populares, está sempre disputando ali com Java, com C++, mas se eu considerar todas as linguagens de programação, se eu considerar as linguagens de programação voltadas para a área da estatística ou da área da computação científica, no modo geral... Aí a gente tem o que a gente chama da guerra das linguagens. Nós temos aí as cinco linguagens mais populares que ficam disputando os corações e as mentes das pessoas. Tá? Dentre essas linguagens, nós temos aí o R, que vocês já conhecem, embora ele tenha um domínio ali na área da estatística, ele divide esse domínio nas outras áreas. Ele é mais conhecido na estatística e um pouco ali para análise de dados. Mas ele acaba dividindo esse domínio com outras áreas. Por exemplo, MATLAB praticamente impera no reino da engenharia, juntamente com Octave. Tá? Enquanto que o Python está ficando cada vez mais popular ali na engenharia, popular na física, popular também na estatística e na ciência de dados. E o Julia é uma linguagem que corre aí por fora, principalmente na área das ciências puras. Tá? E a Julia, ela tenta ser uma linguagem tão boa quanto as outras, só que tão rápida quanto o C. Tá? Mas isso é uma coisa
dela propriamente, tá? Então, a gente não vai entrar nesse mérito, a gente vai falar de Python, e eu não estou aqui para entrar para jogar lenha da fogueira da guerra, o que é melhor, R ou Python, saiba os dois, que as duas coisas ajudam, tá? Então, muito bem, isso aqui é o que eu vou falar de introdução, então, a partir de agora, a gente vai falar da linguagem e da instalação, tá? Então, é só esses slides mesmo de introdução, então, se alguém quiser perguntar alguma coisa aí da história do que é o Python e do que eu quero dizer com ele ser mais popular, tem, inclusive, um site que mede a popularidade, como disse o Kleber, é uma boa ideia saber as duas, inclusive, às vezes, isso é requerido em algumas empresas. Porque, às vezes, tem empresa que trabalha com uma, tem empresa que trabalha com outra. O fato é que, se você sabe programar e você sabe as ideias, a adaptação de uma linguagem para outra é tranquilo. E uma coisa que eu vou explicar para vocês, inclusive, é que saber programar é saber usar bem as documentações dos programas que a gente tem. E uma coisa legal do Python é que as documentações são boas. Todas em inglês, naturalmente, mas são boas. Mas tem comunidade boa no Brasil também, em português. Então, muito bem, vamos falar da instalação. Para poder trilhar os caminhos deste curso, a gente vai poder usar várias opções, tá? Então, você pode instalar o Python aí, mas eu vou primeiro falar do que seria o ideal, tá? Então, o ideal seria que vocês instalassem esse carinha aqui, ó, que é o Anaconda, tá? O que é isso? Vou mostrar aqui o meu navegador para vocês saberem. Está aqui o site do Anaconda, vou colocar aí no link para vocês, salvem os favoritos de vocês. O que é isso? O Anaconda, ele é uma distribuição Python, tá? Só um instantinho. Olha aí, a Angela está dando testemunho aí sobre a importância aí do Python. E ela está dizendo que ela foi obrigada a aprender. Parece que eu fui o cara malvado que fez todo mundo aprender ali no Python. Fui um pouquinho, mas eu fui sorrindo, pelo menos. Enfim, esse site do Anaconda, ele permite você instalar. E o que é esse negócio, né? O que é esse Anaconda? Ele, na verdade, o Anaconda, ele é uma distribuição. Eu não vou explicar exatamente, mas distribuição é como se fosse um pacotão de serviços que vem um monte de coisa já instalada pronta. E aí você precisa entender o que é... Eu nem criei slide para isso, agora que eu me entendi que seria bacana de explicar esse negócio. O que é uma IDE, o que é uma plataforma. Então, por exemplo, o Python, assim como o R, eles têm uma coisa que é uma linguagem básica, que foi desenvolvida, no caso do Python, pelo Guido Van Rossum. O pessoal do R foi pela equipe original lá deles. Então, você tem uma linguagem básica, o miolo da linguagem. E essa linguagem você pode instalar. Então, o que é uma linguagem? Deixa eu mudar aqui a tela antes de partir para a Anaconda ali. Então, uma linguagem é esse conjunto de gramática, digamos assim. Essas equivalências, né? É como se você estudasse um idioma. É isso que é uma linguagem de programação. E você instala isso. Então, só com isso, você não faz muita coisa, na verdade. Você vai ter que configurar um editor, onde você vai ter que escrever nele, e ele vai traduzir aquilo para uma linguagem que o computador entende. Esse editor é o que a gente chama de IDE. Então, teoricamente, eu podia pegar o bloco de notas e programar, tanto em R quanto no Python, certo? Só que eu teria que criar um sistema para compilar ali a minha linguagem, tá? Então, existem várias IDEs. No R, existem várias IDEs também, mas existe uma que é tão popular que ninguém nem sabe das outras, que é o RStudio. Então, o RStudio ele se tornou popular. O RStudio ele faz o papel de editor, né? Ele é o lugar onde você escreve e você traduz. Então, o RStudio ele não só tem um tradutor ali, R, como ele também tem vários outros serviços que facilitam o processo de programação. Mas se você não instalar o RStudio, se você instalar só o R, ele vai para a sua máquina sozinho, puro, e só com um IDE que já vem gratuito dele, que é o IDLE, tá? Que é bem basiquinho, né? Dá para fazer o que você tem que fazer, mas nem se compara ali com o RStudio. Tá? E você vai ter que se virar ali com ele. E uma coisa que é importante, muitas das ferramentas que a gente usa, que são legais, você tem várias comunidades no mundo que vão desenvolvendo ferramentas interessantes.
Então, lá no R, a gente chama isso de pacotes, né? Esses pacotes R são esses pacotes que as comunidades desenvolvem para incrementar o R. Aí você tem que ir instalando essas bibliotecas. Então, existe um comando para você instalar e tal. Isso no R puro. Agora, claro que se você instala o RStudio, já tem uns comandos ali que facilitam a vida para você já ir instalando. O Python não é diferente. O Python tem a linguagem pura, o Python, e tem o IDLE também, né? Que é o IDE que já vem de graça ali com Python. É bem básica e não é muito legal. Só que o Python, diferente do R, ele tem várias IDEs, muitas. E então você escolhe a sua favorita e usa, tá? Eu vou dar duas sugestões aqui, tá? Ou melhor, três. A primeira sugestão é instala o Anaconda, né? O que é o Anaconda? Agora sim vamos falar dele. O Anaconda, ele é um pacotão, ele é uma distribuição de ferramentas voltadas para a ciência de dados. Então, se você é uma pessoa que quer trabalhar com análise de dados, o Anaconda vem com um zilhão de ferramentas, não apenas com Python, ele vem com um monte. Então, aqui tem uma tela deles que fala de várias coisas. Diz que ele é código aberto, que ele vem com vários pacotes Conda. Então, aqui ele dá umas figurinhas que mostra várias coisas que tem nele. Ele tem o Jupyter, que é uma ferramenta também que serve para muita coisa. Várias bibliotecas do Python, assim como várias outras coisas que ele também indica aqui no site dele, tá? Então, o que é que você faz? Você clica aqui em Get Started. Eu não vou instalar, porque eu já instalei, né? E aqui ele vai pedir para ter a última opção aqui, que é Download Anaconda Installers, tá? Você clica aqui. Espera um pouquinho. Aí você escolhe o sistema operacional que você está trabalhando, né? Eu estou com Windows. Então, você vai instalar a versão 3.8 do Python. Como vocês são todos usuários novos, né? Suponho. Então, vocês vão instalar a versão 3.8. Tem um usuário antigo que vai querer instalar a versão 2, né? Mas acho que não é o caso de ninguém aqui. Aí você clica aqui, que ele vai baixar e você começa o processo de instalação. Recomendo instalar tudinho. Então, o legal do Anaconda é que ele instala muita coisa no seu computador e eu vou mostrar um pouquinho do que ele instala, tá? Eu já abri aqui, ele é um pouco pesadão. Isso aqui é o Anaconda Navigator. Tá? Quando você instala, ele aparece aqui. Tá? Então, o Anaconda Navigator permite que você gerencie softwares de análise de dados. Então, o Anaconda Navigator, repara aqui que ele fornece, olha, tá aqui, ó, o Spider, olha, ele fornece o RStudio também. Eu posso, inclusive, gente, inclusive, se você for instalar Anaconda, eu recomendo, inclusive, que você desinstale o R, desinstale o RStudio, deixa limpo, aí você instala o Anaconda, que o Anaconda ele vai vir com as últimas versões de tudo. Então, aí você vai poder instalar o RStudio e aqui, inclusive, pelo gerenciador do Anaconda, você pode, inclusive, controlar as versões do R e do RStudio. Vem com PyCharm, que é uma outra ideia fantástica para Python. Eu acho talvez a ideia mais bonita de todas, é que você se sente mais profissional programando, mas ela não é tão simples de usar. Tem essa ideia aqui, que é o Spider, que eu já vou mostrar para vocês. Ela é muito útil para quem gosta, vem do R, né? Então, o Spider permite que, se eu vim do R, eu vou me sentir em casa programando ali. Se eu vim do RStudio, então eu vou me sentir em casa usando o Spider. Se eu vim do MATLAB, eu também vou me sentir em casa usando o Spider, porque ele foi feito para gerar interfaces ali parecidas. E tem aquelas que eu vou usar aqui, que é o JupyterLab. Eu vou usar o JupyterLab, ou você pode usar só o Jupyter Notebook também, que vocês vão ver que é uma plataforma de programação muito legal. Tá? E aqui tem várias outras ferramentas. Você pode, inclusive, através do Anaconda, clicar aqui em Learning, que ele tem vários tutoriais, tá? Então, eu recomendo. Aí já fica instalado no computador o R, já fica instalado o Python, e aí você pode rodar em cima dele, tá? Então, tá aqui a dica para vocês, instalem de hoje para amanhã, que a gente já roda aí. Mas é claro que hoje eu vou mostrar como rodar só usando o navegador.
tá? Esse aqui é o Anaconda. Então, vamos voltar aqui para a página dele, tá? Então, instalem o Anaconda. O outro que eu falei foi o Spider, certo? Então, o Spider, deixa eu falar aqui do Spider. Já falei da distribuição Anaconda, já falei do site, falei das várias coisas que tem. E tá aqui o Spider. Tá? Sim, ah, é verdade, Kleber, me lembrou isso. Então, no Anaconda, as principais bibliotecas já estão instaladas. E, inclusive do R também, já vem os principais pacotes já vem instalado. Na verdade, vem para de 2 mil bibliotecas. Isso é a última vez que eu vi, já deve estar passando os 3 mil. Então, vem com muita biblioteca instalada, e aquilo que não tiver, que surge de novo, você pode instalar. O Spider, né, que é essa forçação de barra aqui, né, Scientific Python Development Environment, foi uma forçação de barra aqui para esse acrônimo. Então, o Spider, ele é bem bacana. Olha que legal que ele é a tela inicial dele. É muito parecido com o RStudio, né? Então, isso faz você se sentir um pouco mais em casa para quem quer programar em algo parecido com o RStudio. Ele tem uma versão nova, que tem uma interface escura. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Essa que está instalada no meu computador, que é o Spider 3.8, que já com essa interface escura dele, eu coloquei limpo, nem coloquei muito código aqui, né? Então, você tem aqui você pode editar variáveis e tal, né? Aí você pode dar 2 cliques nela e aparece aqui a variável e tudo mais. Muito bacana, funciona muito bem, tá tão bonita quanto a última versão da RStudio também. Então, eu recomendo, se você é um programador mais tradicional, como eu, inclusive, o Spider é uma boa dica, porque o Spider é mais comum a programação, tá? Você tem aqui o lugar onde você a command window, onde você executa direto, você tem aí o editor onde você cria os scripts. Então, é bem legal. O Spider, sim, já vem dentro da Anaconda. Inclusive, tá, cadê a tela do Anaconda aqui? Tá aqui, ó, Spider. Então, o Spider já vem junto. O que é que já vem junto hoje em dia na Anaconda? O Spider, o PyCharm, o Jupyter Lab, o Jupyter Notebook e o RStudio, eu tenho certeza que ele já vem. Ele vem com alguns outros programas que eu não vou falar aqui, mas que são muito bons. Tipo esse Orange aqui, eu fui descobrir um dia desse, que é um negócio muito bacana, tá? E aquele DataLore ali, ele é é do mesmo produtor do PyCharm, ele é para gerenciamento de banco de dados. Sim, o Spider você pode instalar por fora. Ele vem por fora, tranquilinho. Então, você decide. Ele já vem no Anaconda, se você quiser instalar por fora, fique à vontade. Ele é um pouco pesado, mas vai dar tudo certo. Você acaba executando ele, tá? Então, beleza, vamos voltar aqui. Então, o Anaconda eu não vou instalar agora, porque ele demora um bocado, tá? Mas aí você executa. É super simples a instalação. Ele vai descer o arquivo, você dá 2 cliques nele. E ele começa a instalar lá. Aí você só tem que decidir uma coisa ou outra, mas nada de muito decisivo assim, tá? Então, para quem está acostumado com RStudio, o Spider é a minha sugestão. Inclusive, no Spider, você tem aqui no V, se eu não me engano, não. Em preferências, ferramentas, preferências. E aí você pode selecionar a aparência dele. Se você gosta do modo escuro, selecione o modo escuro. Se você gosta do modo claro, você pode colocar no modo claro. Olha aqui. E o Spider vai voltar à aparência de RStudio antigo. Apesar de que o RStudio hoje já tem o modo claro dele, o modo escuro dele também, que é como todo mundo gosta, né? Eu vou voltar aqui para o modo escuro, porque é do modo escuro que eu acho bacana também. O modo escuro, gente, não é porque pra gente parecer chique, não, tá? É porque no modo escuro, se você ficar horas programando, a vista cansa se a tela for branca o tempo todo, tá? Eu mesmo acho mais bonitinho, né? Mais simpático a tela branca. Mas esse modo escuro aqui, ele é bem legal, tá? Mas o modo claro dele é bem bonito também, então é preferência de vocês. Mas nós não vamos utilizar o Spider, tá? A gente vai utilizar este outro que eu vou falar agora. Opa, acabei entrando onde eu não queria. Nós vamos aqui falar do Jupyter, tá? O Jupyter é um projeto muito bom mesmo. Então, se você vai fazer trabalho colaborativo, se você vai ensinar,
se você quer fazer um relatório, se você quer, enfim, se você quer apresentar os seus resultados, porque você quer programar e apresentar os resultados para o teu chefe, Júpiter é a solução. Ele é muito bonito, ele é muito fácil de usar e ele é muito leve. Então, a única exigência dele é que você precisa do navegador para usar. Mas aqui uma observação. Apesar de você precisar do navegador para usar o Júpiter, você não precisa estar necessariamente na internet, tá? Se você instalar o Júpiter no computador, você usa o navegador, mas você não precisa estar na internet, tá? Agora, se eu for rodar o Júpiter sem instalar, aí é óbvio que eu vou precisar da internet, tá? Então, aqui no site do Júpiter, repara que ele já vem instalado no Anaconda, mas eu vou colocar o link aqui para vocês, para vocês já acompanharem o que eu vou fazendo aqui de início, tá? Então, clica aí nesse site, jupiter.org, que aí você pode... Isso aqui é para usar um notebook, tá? Então, olha aqui, se você descer um pouquinho, você tem a opção, inclusive, de instalar o Júpiter Lab. Antes de falar do Júpiter Lab, vamos falar do Júpiter Notebook. Tá? O Júpiter Notebook, ele tem uma interface... Está vendo essa interface que ele escreveu aqui, ó? Tudo isso aqui foi escrito no Júpiter Notebook. Então, no Júpiter Notebook, eu posso escrever texto assim, eu posso colocar a equação do LaTeX, eu posso colocar várias coisas, e eu posso colocar o código aqui pelo meio, e esse código roda, tá? Então, ele é bem bacana mesmo. Esse é o Júpiter Notebook. O Júpiter Lab, ele é uma espécie de evolução do Júpiter Notebook, tá? Porque ele permite que você rode várias coisas ao mesmo tempo e tudo mais. Aqui no site você tem duas opções. Você pode instalar o Júpiter Lab no seu computador. É relativamente rápido fazer isso. Eu não vou instalar porque já está instalado no meu, senão ia dar um problema aqui. Tá? Estão perguntando se os minicursos terão frequência. Sim, terão. Daqui a pouco vai aparecer de novo aí o link para você fazer a frequência. Tá? E tem essa primeira opção que é Try it in your browser, certo? Que é para você rodar sem precisar instalar nada, tá? Então, você pode instalar o Júpiter Lab ou você pode instalar o Júpiter Notebook, tá? O Júpiter Notebook, ele é mais simples de usar. Então, se você quiser rodar aí no seu o Júpiter Notebook, pode usar. Então, vou clicar aqui nele, por exemplo, para ele abrir o Júpiter. Aí ele pergunta, ele quer tentar? Você quer tentar onde? Ó, você pode usar o Júpiter Notebook para usar Python, ele já está sugerindo aqui você usar o Lab, olha. Pode usar no Julia, pode usar no R, C++. Então, Júpiter, até no Ruby, vocês não conhecem. Vou colocar aqui um notebook clássico aqui, que é no Python. Só que estou na internet, eu não instalei nada, tá? Tem esse Binder, que é uma plataforma nova, mas não relaxa. Não precisa lidar com isso, não. Aí ele vai carregar aqui as principais bibliotecas. Claro que se tiver uma biblioteca que não esteja aqui, a gente vai ter que instalar. Tá? E aí, pronto. Bem-vindo ao Júpiter, né? Aí você vem aqui no Júpiter. Ele tem várias sugestões. Inclusive, ele tem aqui alguns tutoriais, né? Para você saber usar o notebook. Então, notebook basics aqui, você pode clicar. Ele vai para uma página que tem explicação, olha, sobre como o Júpiter funciona. Inclusive, ele vai te mostrar que você pode gerenciar as pastas no seu computador, tá? Então, vamos abrir aqui um notebook novo. Aí eu posso escrever aqui, ó. 2 mais 2. O Enter só não funciona. Seu Shift Enter, 4. Então, ele já roda. Olha que legal. Deixa eu aumentar aqui o zoom para vocês poderem enxergar melhor. Deve estar dando para enxergar agora, né? Então, até posso fazer uma coisa aqui. Não, não dá para fazer isso. Poderia, mas não vou fazer. Então, o que acontece? Você pode já ir rodando o Júpiter, está aqui funcionando. Eu posso criar uma célula, posso criar um novo notebook, olha, notebook Python 3. Aí ele vai criar um notebook zerado para a gente trabalhar. Tá? Então, isso aqui é o mais simples, né? E se você quiser não se complicar muito,
Jupyter Notebook é o que há, tá? Aí tem vários tutoriais explicando como ele funciona. Eu adoraria ficar um tempo explicando como ele funciona, mas eu não vou gastar esse tempo, não. Porque senão a gente perde tempo ali com o Python, tá? Esse é o notebook. O que eu recomendo, se você quiser pegar ritmo, é usar o notebook. Mas se você é um cara que já quer ser moderno, se você é uma pessoa que já quer ser moderna, né? Então, aí eu sugiro que você venha para o JupyterLab. Que o JupyterLab é como se fosse a evolução do Jupyter Notebook. Ele é um negócio que é maior e que tem o Jupyter Notebook dentro dele. Então, tá aqui, try no browser. Vamos para o Jupyter Notebook. Parece igualzinho, né? Isso aqui é o JupyterLab. Então, vamos try JupyterLab. Aí ele vai abrir o JupyterLab aqui. Binder é uma plataforma maior. Tem muita gente usando, inclusive, mas eu não vou falar dela, não. Vocês vão gostar, gente. Acho que vocês vão curtir o JupyterLab. Então, o JupyterLab, ele é muito legal. Ele, inclusive, talvez alguém, algumas pessoas não, que usam R nem queiram mais usar o RStudio, duvido, mas que ele é muito simples de usar. Tá? Ele não tem aquela complicação, ele é fácil de organizar. Então, ó, você pode abrir um... Ó, o JupyterLab, ele é uma plataforma maior. Deixa eu abrir aqui, aumentar o zoom. Ó, ele cria uma pasta, essa pasta, ela está no seu computador, tá? Você pode salvar, né, que demo, data. Então, você meio que tem que salvar. Se você estiver usando na web, você vai ter que salvar na web, tá? Pode salvar no computador? Pode. Você pode exportar, pode salvar, enfim. Aí você pode abrir aqui o notebook, ó, por exemplo, notebook Python. Né? Beleza, abriu. E eu posso criar um outro? Pode, ele trabalha com abas. Então eu posso criar, ao invés de um notebook, eu posso criar um console, por exemplo. O que é o console? Console é a command window. É aquele canto lá do que a gente já conhece da linguagem de programação, onde a gente digita as coisas para rodar direto. Eu quero criar uma variável aqui que é igual a A igual a 2. E Shift Enter. Aqui tem que apertar Shift Enter para rodar. Aí ele roda. Tá, ele criou lá. E B é igual a 3. Eu coloco A mais B. Aí, sim. Então, esse aqui é command window. Todo mundo está enxergando. Quem não está enxergando, pode colocar aí no chat, tá? Que aí eu aumento o zoom um pouco mais. Então, funciona. É a command window lá do. Lá que vocês têm no RStudio, que vocês têm no Spider, que vocês têm em qualquer dessas interface, essas ideias. E aqui você tem um script, tá? Esse script, ele é interessante porque ele tem essa extensão IPYNB. Essa extensão, ela é específica do Jupyter Notebook ou do JupyterLab, tá? Não dá para você abrir no Spider, por exemplo. E vocês já vão entender por quê. Mas você pode salvar esse código como .py. Tá? É só exportar aqui como script executável. Aí ele vai salvar como .py. O .py é o arquivo do Python, tá? O arquivo do código do Python, ele tem extensão .py. No R é .r, né? No MATLAB é .m. Assim como o arquivo de dados é .mat lá, né? Então, um arquivo específico do Python é .py. Mas saibam que todos esses arquivos, o .r, o .py, todos dá para você abrir no bloco de notas, tá? Então, tudo bem, gente? Se vocês tiverem perguntas sobre o Jupyter Notebook, eu vou parar aqui. Ah, tem o um botão do GitHub lá. Você pode, inclusive, instalar para fazer a conexão direta com uma pasta do GitHub. Na verdade, tem muita coisa bacana. Se eu for falar aqui, eu vou falar só dele, basicamente. Mas você clica, tem no Lab também aqui, ó, tá aqui, ó, o GitHub. Mas ele só vem nos notebooks, né? Então, tá aqui, ó. Clica no GitHub. Aí já, enfim, tem todo um processo que tem que fazer lá para entrar no GitHub, tá? Aí você pode salvar e tudo mais. Então, gente, espero que vocês tenham entendido aí o Jupyter Lab. Então, eu tô recomendando que vocês usem o Lab porque eu vou usar o Jupyter Lab. Mas tudo que eu vou fazer aqui pode ser reproduzido no Jupyter Notebook
E o código em si pode ser reproduzido lá no Spider, se vocês assim quiserem, tá? O código, tá? Então, é só pegar o código, escrever, até porque eu não vou fazer nada demais de código aqui, tá? Tudo bem, pessoal? Então, eu vou fechar aqui o JupyterLab e vou fechar o Anaconda, assim como eu vou fechar também essa apresentação aqui, que ela já não é mais necessária, tá? Ah, sim, tem uma última coisa aqui. Lembra que eu falei que... Não, mas isso aqui eu venho mais tarde. Depois eu volto com esse slide aqui. Então, gente, se vocês forem tendo perguntas, coloquem aí. Aqui eu vou usar o JupyterLab meu, que é o que está instalado no Anaconda, que está no meu computador, tá? Que está com o meu ambiente virtual. Se der tempo, eu falo de ambiente virtual para vocês, que aí já é uma coisa um pouco mais avançada, esse curso é introdutório, mas é uma coisa muito útil o ambiente virtual. Para quem programa sabe o quanto é importante. É claro que estão perguntando aqui se precisa criar uma conta no Anaconda Nucleus. Não precisa. Você pode instalar sem ter que criar uma conta. Eu não tenho nenhuma conta. Mas ele diz lá que tem mais vantagens, né? Então você decide aí. Mas não é necessário. Tá, aqui o Jupyter Notebook, ele também permite que você tenha o tema escuro e o tema claro. Tá aqui o tema escuro dele, que eu acho mais bonito, tá? Mas a gente vai ficar no tema claro, porque, segundo meus alunos, é onde dá para enxergar melhor, tá? Nós vamos criar um notebook, Python 3, naturalmente. Você pode criar um console, pode criar terminal. Mais adiante, a gente vai explicar como e para que usar o terminal. A gente vai ter que usar o terminal para instalar bibliotecas, caso seja necessário, tá? No caso, mesmo que eu já tenha, o que acontece? Se eu já tiver a biblioteca no meu computador, e eu tenho, porque eu instalei o Anaconda, às vezes, quando eu crio um projeto, eu posso ter que instalar aquela biblioteca no meu projeto. Mas não é o que a gente está fazendo aqui, a gente vai fazer depois. Então, vamos lá. Vou criar aqui um notebook Python 3. Essa pasta que vocês estão vendo aqui à esquerda é a minha pasta de análise de séries temporais. Está com vários notebooks criados, tá? Então, vamos criar um notebook do zero aqui. E esse notebook do zero, a gente repara que ele vem sem título, né? Untitled. Então, e ele vem aqui com um arquivo criado aqui embaixo. Tá? Tá aqui de azulzinho. Aqui embaixo, tá? Então, para mudar o nome, se eu quiser dar um nome para esse arquivo, é só clicar com o botão direito no Untitled e clicar em Rename, que eu vou renomear. E aqui eu vou dar um nome, que é abolante aqui para ele, mas aqui eu entendo. Vai ser ASP-00, traço não, né? Underscore. Python básico. Vai ser um caderno de Python básico aqui. Python. Basic. Vocês vão perceber que eu tenho a tendência de escrever as variáveis em inglês, mas é hábito, tá? Eu trabalhei muito tempo programando e eu tinha que criar as coisas em inglês. Então, acabou que é um pouco mais fácil, não tem acento, né? Então, é tranquilo. Então, vamos lá. Vamos começar os primeiros passos aqui. Primeira coisa, vamos entender como é que funciona aqui o Jupyter. Aqui é já começando o curso, tá? Estou salvando. A gente não vai precisar dessa tela aqui à esquerda, tá? Mas repara que no JupyterLab a gente tem essa tela da esquerda, que tem várias coisas que eu posso fazer por ela. Aqui, nesse caso, eu estou vendo os arquivos que estão na minha pasta de trabalho, isso aqui é um projeto, tá? Aqui tem esse botão azulzinho com esse mais. Se eu quiser criar mais um notebook, eu posso criar, né? Ele vai gerenciando por abas aqui. Posso criar uma pasta, eu posso fazer upload de arquivos, enfim. Tem esse outro aqui, que é para mostrar quais são os terminais que estão abertos, quais são os que estão rodando, se eu quiser fechar algum. Isso aqui é uma coisa que a gente vai ver daqui a pouquinho. E essa última opção é porque você pode instalar, como é que eu vou dizer? Sabe os plugins do Chrome, né? Essas coisas assim, você pode instalar essas coisas, add-ons, né? Adicionais no Jupyter.
eu posso instalar um gerenciador de gráficos, eu posso instalar um gerenciador de código LaTeX, né? É muito bacana. Eu posso instalar um monte de troço. Não instalei nada, porque eu sou meio raiz, mas tem muita coisa útil aqui que eu já vi que dá para instalar, dá vontade de ficar brincando, mas eu deixo isso para vocês, tá? Não instalei nada até agora, né? Como eu já falei para vocês. Não tem nenhum aviso aqui para mim. Então, vamos voltar aqui para as pastas. Então, por enquanto, não precisa das pastas. Eu vou apertar um Ctrl B aqui que faz sumir esse negócio. A gente vai ficar só com o código, tá? Então, muito bem. Primeira coisa para entender. Aqui em cima, nessa opção, todo mundo diz que está enxergando, né? Não vai aumentar mais. Tem uma opção que você pode escolher entre três coisas. Code, Markdown e RAW, tá? RAW a gente não vai usar, tá? A gente vai usar sempre Code e Markdown. Eu vou começar com Markdown aqui. O que é o Markdown? Markdown, acho que vocês já devem ter ouvido falar do Markdown. Inclusive, vai ter um curso de Markdown, né? Na verdade, para o R Markdown. Mas, na verdade, o R em Markdown é só uma especificação do Markdown para o R, porque Markdown é uma linguagem muito ampla, na verdade, que serve para você escrever, serve para você, você fazer, mostrar resultados, essas coisas assim. Então, por exemplo, nessa linha, ao invés de escrever código, eu cliquei Markdown lá, né? Eu posso dizer isso aqui. Este notebook é um exemplo de uso do Python. Pronto. Aqui no Jupyter Notebook, se eu quiser executar uma linha, eu posso clicar aqui nesse play ou posso apertar Shift Enter. Aí ele criou um comentário, Markdown. Aí eu posso criar aqui uma seção Markdown. Aí tem todo o código Markdown. Eu vou até abrir aqui os meus favoritos. Aqui nos meus favoritos tem uma coisa que vocês vão curtir. Eu já salvei aqui para vocês terem essa possibilidade de fazer aqui, que é a biblioteca do Markdown. É sempre bom vocês terem a documentação toda salva, viu, gente? Sempre tem. Então, isso aqui, ó. Isso aqui é uma ajuda para o Markdown. Vou colocar aqui para vocês. Existem vários, mas eu gostei desse. Vou colocar aqui nos comentários, tá? O que eu posso fazer com o Markdown? Eu posso dizer assim. Eu posso criar uma seção aqui, ó. Assim. Sintaxe básica. Que é o que a gente vai falar agora. Aí ele criou uma seção. Inclusive, quando eu clicar bem aqui, ó, ele criou um título. Então, imagina que eu faço um código grande, né? Aqui à esquerda funciona como se fosse um índice. Aí eu quero voltar para uma parte do código e tal. Então, eu só faço clicar nesse índice aqui que ele fica navegando lá no código. Então, isso aqui é muito legal, tá? Então, para você criar um título, que é um título principal, você coloca esse malha aqui. Se eu quisesse criar um subtítulo, malha é malha, tá? Então, por exemplo, aqui, exemplo de subtítulo. Eu coloco aqui malha e malha. Aí, subseção. Está aí, 1.1. Bacaninha, né? Isso aqui é mais para a gente ficar com código organizado. Mas eu vou apagar. Se você quiser... Ah, não gostei dessa seção? Aí eu quero apagar essa linha aqui. Então, você pode vir aqui no Edit e você pode deletar a célula. Ou você pode clicar com o botão direito e deletar a célula. Ou você pode digitar D maiúsculo, praticamente. Mas isso nunca funciona comigo. E ele deleta a célula, tá? Eu vou deletar aqui, porque eu sempre acho mais seguro, tá? Então, ok. Então, vamos começar com o Python, tá? Então, tudo que nós falamos até agora foi uma preparação para a gente poder começar a falar de Python, tá? Então, a gente vai trabalhar com o notebook. Vocês vão ver que o notebook, para o básico que eu vou mostrar agora, ele é muito útil para dar aula, por exemplo, né? Então, eu dei aula com isso e era ótimo, porque eu podia explicar enquanto eu estava dando aula. Eu vou mostrar para vocês como fica um notebook pronto, bonitão. Deixa eu pegar um notebook
que de modelagem Arima, aqui, por exemplo. Bora pegar esse meu último aqui do Box Jenkins. Então, está aqui um notebook em seu pleno esplendor de uso completo, né? Isso aqui para aula, né? Não é um profissional meu que eu não vou mostrar aqui. Então, ó, eu posso mostrar aqui, eu crio código. Então, eu posso criar blocos de código e executar só esse bloquinho, depois eu vou executando os outros. Então, eu posso criar subtítulo. Olha, aqui tem várias seções. Eu quero ir lá para a separação com os dados. Aí está aqui o código da separação de dados. Aí o gráfico já vem, inclusive, mostrando lá, né? Então, se eu quiser mostrar no relatório, eu quero explicar como funciona o código e já mostra o resultado. Aí tá, inclusive, a qualidade do gráfico é bonita, né? E esse aqui é um gráfico básico, nem é um gráfico muito elaborado, tá? Aí eu posso fazer os testes, eu posso escolher o tamanho do gráfico, o formato dele, e ele já vem todo devidamente preparado. Isso aqui que é um notebook plenamente funcional, tá? Então, o código ele fica organizado, eu posso fazer comentários, né, entre eles. Eu posso rodar alguma coisa em particular, posso clicar aqui e rodar. E eu posso salvar esse notebook como se fosse um documento. Eu posso vir aqui no arquivo, exportar o notebook com o código LaTeX dele, posso exportar em PDF para mandar para alguém. Então, é bom, bem bacana. Então, espero que isso tenha ajudado vocês a entender como funciona o notebook. E agora a gente pode finalmente começar o curso de Python depois de mais de uma hora aí explicando plataformas e como usar. Então, se alguém tiver alguma pergunta sobre os básicos, os fundamentos, instalação, alguma coisa que eu esqueci de falar, eu acho que no geral eu falei, exporta e manda para mim. Olha, eu coloco esses meus códigos todos no grupo lá do Google Sala de Aula. O povo está me pedindo. Talvez um dia eu coloque no GitHub isso aí. Quem sabe? Então, beleza. Então, paramos aqui sobre a instalação. Se alguém quiser tiver mais perguntas, pode colocar aí no chat. Eu vou dar um tempo para vocês colocarem perguntas, que é o tempo que eu coloquei, eu encho a minha caneca de água. Tá? Sem água eu não consigo dar aula. Nossa, eu precisava disso. Muito bem, tudo bacana? Estou acostumado a perguntar, tudo bem, gente? Eu penso assim, está tudo bem. Vamos lá. Então, vamos lá sobre o Python. Gente, o Python, no geral, ele vai, mesmo que não seja no Jupyter Notebook, mesmo que seja no Spyder, no PyCharm, sei lá, na sua IDE de preferência, ele vai ter mais ou menos a mesma estrutura. Tá. Ah, Marcelo, esse Google Sala de Aula que eu mencionei é o Google Sala de Aula de análise de séries temporais, é para turma de séries temporais. Então, aquele código que eu mostrei é um código de séries temporais. Mas, se eu fizer alguma coisa mais elaborada aqui, ainda nem pensei bem nisso, mas a gente vai criar um endereço para ver se disponibiliza. Eu vou falar com o Paulinho, que gerencia, para ver se a gente coloca alguma coisa numa página que todo mundo possa acessar. Tá? Mas por hora a gente vai fazer coisa muito básica para vocês reproduzirem aí. Então, como é que o Jupyter funciona? No Spyder, sim, Emerson. Se você instalar na Conda, você tem tudo que você precisa. Tá? Mas é bom, recomendo instalar hoje e já brincar com ele lá, né? Para chegar para a aula já. Eu digo brincar, que é ficar explorando, né? Ver tudo que tem nele e tal. Para já chegar no ponto para cá. Então, vamos lá. Normalmente, no editor, você tem a command line lá, que é o terminal. Você tem o terminal, você tem a command line. Você tem isso aqui, né? Que ele te oferece. Cadê? Você tem terminal, você tem o console, você tem o notebook. Na verdade, no editor normal, você tem o terminal, você tem o console, e você tem o editor de script, tá? O editor de script no notebook, ele é substituído pelo notebook, tá? Então, que a gente não tem um editor de script, a gente não vai gerar isso, tá? E outra coisa importante, no Python,
Você até pode rodar um arquivo direto, mas um arquivo não é a mesma coisa que uma função. Você pode definir funções dentro. Essa que é a grande diferença de um arquivo MATLAB, por exemplo, onde um arquivo é uma função, certo? Aquilo tem entradas e saídas. No Python, você pode ter um arquivo com várias funções. Então, e aí você, na verdade, você cria uma biblioteca de funções. Então, isso é uma coisa bem interessante, que de cara vai meio que quebrar a cabeça de vocês, mas depois vocês vão perceber o quanto isso facilita um pouco as coisas, tá? Então, aqui a gente não tem um editor de script, aqui a gente tem só o notebook. E como é que funciona? Cada linha é uma linha editável. Então, eu posso, por exemplo, criar variáveis. Tá? É aquela mesma regra. Eu não posso criar uma variável. Eu crio uma variável na hora que eu vou atribuir um valor para ela. Isso vai parecer estranho para vocês, mas, por exemplo, como eu aprendi programação de uma forma mais ampla, na época que eu aprendi programação, eu tinha que declarar a variável, declarar o tipo da variável, e depois é que eu tinha que usar a variável. Vocês que se acostumaram com R, por exemplo, a criação de variável é dinâmica. Eu coloco lá e ele já vai associando. Tá? E isso é similar no Python. O Python é dinâmica também. A criação dele é super dinâmica. E a tipagem dele também é dinâmica e é o que a gente chama de tipagem fraca, que é a mesma do R, por exemplo. Significa que ele decide qual é o tipo daquela variável na hora em que você está criando. Tá? Então, como é que funciona aqui no notebook? No notebook, eu posso, por exemplo, pegar essa linha e eu vou criar uma variável que eu vou chamar de variável euros. Sei lá, eu tenho a quantidade de 10 euros aqui. Se eu aperto Enter, ele me joga para a próxima linha e não faz nada. Se eu aperto Shift Enter ou aperto naquele play, ele executa essa linha. Então, nesse momento, ele criou uma variável euros. Tá? Que a atribuição de variável é a mesma coisa que em outras linguagens. Eu tenho o nome da variável igual ao valor da variável. Isso é igualzinho. Então, se você aprendeu assim, assim você pode usar. Só que tem uma coisa que é muito diferente no Python nisso aqui, tá? É muito, muito diferente. Não vai fazer diferença agora, nesse momento. Tá? Não vai fazer diferença agora, nesse momento. Mas vai fazer diferença depois, quando a gente for falar lá de vetores, de matrizes e de coisas assim. Que é o seguinte, no R ou no MATLAB, quando você cria uma variável, você está criando um espaço na memória, você abriu um espaço na memória, você rotulou esse espaço com o nome que você deu, e aí você atribui um valor e coloca lá dentro, certo? Então é como se você criasse uma caixinha. Você criou uma caixinha, coloca alguma coisa dentro e essa caixinha tem um rótulo, tá? No Python não funciona assim. O Python, vou dar zoom aqui. Acho que assim tá bom, né? Se não tiver, vocês me avisam. Aí o Denilson me avisa se tá ok o zoom pra ele. O Python, esse comando aqui tem um significado muito diferente, tá? Como eu disse, não vai importar muito agora, tá? Mas o que acontece? No Python, você não cria um espaço na memória. Todas as coisas já existem. Então, na verdade, o Python é uma linguagem orientada para... Tipo, existe a programação orientada a objeto. E, na verdade, o Python, ele já é todo voltado para orientação a objeto. Então, tudo que existe no computador é um objeto. Então, no Python, o que acontece? Esse 10 aqui, ele é um objeto. Se eu digitar type, que é um comando que verifica o tipo de objeto que a coisa é, e digitar 10, ele vai dizer que é um objeto do tipo inteiro, olha aqui, sint. Então, o 10, ele é um objeto. Então, quando eu faço euros igual a 10, o que é que eu estou fazendo? Eu estou fazendo o seguinte, eu estou dizendo, olha, existe um objeto, esse objeto é o 10. Chama ele de euros. Tá? Aí você poderia perguntar qual é a diferença disso para aquilo que você falou antes, que é o que o R faz, que é o que o MATLAB faz. Tem uma diferença grande. Que se eu crio duas coisas, duas variáveis que se referem ao mesmo objeto, se eu mexo numa variável, eu também mexo na outra.
Porque se eu mexo naquele objeto, eu mexo nas duas coisas, entendeu? Mas isso não vai nos afetar agora, porque como a gente está lidando com números, então é um pouco mais flexível. Mas quando nós formos lidar com, por exemplo, com data frame, que a gente vai ver mais adiante, aí a coisa complica. Então, por agora, eu estou só falando, guarda isso na cabeça de vocês, mas não vou falar disso agora, tá? Depois a gente volta com isso. Então, vamos lá. Criei a variável euros. Repara que ele não faz nada, né? Para eu mostrar a variável euros, e aqui eu vou deletar essa linha, eu teria que escrever euros. Se eu digitasse euros, sozinho euros, uma variável já existe, aí eu der o shift enter, aí sim ele mostra o resultado dela, 10. Então, se você só escreve o comando, ele aceita, executa e não faz nada, tá? A única, inclusive nesse ponto aqui, tipo assim, no workspace aqui dele, no espaço de trabalho, está criada lá a variável euros, tá? Se você trabalha com Spider, uma coisa que eu gostava muito e eu ainda gosto de trabalhar com Spider, isso também tem no RStudio, também tem no MATLAB, é que quando você cria uma variável, ela aparece lá no espaço de variáveis, né? E você pode visualizá-la, inclusive, com as propriedades dela e tudo mais. Então, eu me acostumei com isso. Me acostumei bastante com isso. Então, vamos lá. Então, isso é euros. Eu posso criar outras variáveis, outras linhas? Posso. Mas eu posso voltar e executar aquela linha de cima? Posso. Eu posso, por exemplo, criar aqui nessa outra linha, nessa linha aqui, a variável taxa. Sei lá, quanto é que está valendo o euro atualmente? Até medo de ver. Vou chutar aqui um valor otimista. Está valendo 6, 6.1. Então, criei duas variáveis, tá? Executei as duas variáveis. Agora, nessa outra linha, eu poderia ter feito tudo em uma linha, tá? Aqui é uma coisa que eu escolho. Na outra linha, eu vou colocar aqui, ó, reais. Então, reais é igual à quantidade de euros vezes a taxa, tá? Se eu der shift enter, ele vai executar e não vai rodar nada, tá? Agora, se eu digitar reais, aí ele mostra que dá 61 reais. Tá caro o euro, né? Perguntaram se tem como chamar variáveis definidas dentro do texto. Sim. Vamos falar disso, inclusive, já já. Inclusive, isso vai ser uma coisa bacana, porque eu vou falar muito de print, vocês vão se cansar aqui um pouco disso, mas, na verdade, é muito útil você gerar texto e tudo mais e fazer as coisas com isso. Então, sim, a gente pode chamar uma variável definida e colocar dentro de um texto e executar, tá? A gente vai já ver como fazer isso. Então, isso aqui tem que estar claro, tá? Eu posso, por exemplo... Agora, repara o seguinte, que essa linha que eu rodei aqui, ela não é uma linha, ela é uma célula. A gente está rodando uma célula. Então, aqui, ó, no meu 4, é porque a quarta vez foi a minha quarta execução. Se eu vier aqui e mudar o valor, sei lá, eu quero comprar 100 euros, eu executar, ó, agora é a sétima. Aqui está contando a sequência de vezes que eu rodo. E se eu rodar de novo agora o reais, as minhas variáveis mudaram. 610. Então, significa que é o seguinte, que a gente pode ir e voltar na execução. Isso no Jupyter, tá? No Spider, funciona igualzinho com RStudio. Tá? Mas aqui eu posso ir e voltar na execução. Isso vale tanto para o Python quanto vale para o R também, viu? Então, pode ir e voltar na execução. Então, entenderam a ideia de definição de variável? Imagino que sim, tá? Vamos já falar nessa coisa de chamar no texto, que isso aqui é bacana. Uma coisa, um comando que é útil, que é uma função muito bacana, que é a função type, que eu já mostrei para vocês, que ela serve para verificar o tipo de variável, tá? Lembra que eu coloquei 10 e ele deu int, porque aquilo ali era um tipo inteiro? Então, a variável reais, ela é float, tá? Porque float é um tipo flutuante, ponto flutuante, que... É a mesma coisa que números reais, basicamente. Já vou chegar na resposta, na pergunta que me fizeram ali, se eu citar no texto. Muito bem. Supondo que todo mundo entendeu até aqui, vou ensinar uma função. Tá? A gente tem a função type, que ela tem ali uma saída que é float.
Eu vou ensinar uma função que ela tem uma entrada e ela tem uma execução, que é assim, que é a função print. É a função do Olá Mundo, tá? Print. Uma coisa bacana do Python, dos editores no geral, é que se você abre um parênteses, ele já abre o outro para encerrar lá. E aí eu vou falar como gerar texto, como imprimir texto, e depois eu vou falar como chamar uma variável dentro do texto, que eu acho que essa que é a pergunta que fizeram ali, né? Que acho que foi o Paulo que fez. No Python, texto, ele pode ser chamado uma variável do tipo string, né? Gente, eu não vou explicar aqui tipos de variáveis e tal, eu vou pressupor que todo mundo conhece tipo de variável, porque isso aí é lá básico de programação. Mas se alguém não entendeu alguma coisa que eu falei, pode perguntar aí, que eu explico aqui para vocês. Tipo assim, ah, professor, você falou string, eu nem sei o que é string, tá? String é assim, eu escrevo, tá? Se você não sabe o que é, você escreve aí, mas é um tipo de variável alfanumérica, tá? Então, antes de falar do print aqui, eu posso criar uma variável A aqui, que é o meu nome. String é definido ou entre aspas ou entre apóstrofos, tá? Só que se você cria com A, com apóstrofo, você tem que terminar com apóstrofo. Se você cria com aspa, tem que terminar com aspa, tá? Aí, olha, criou. Aí, A, inícios, tá? Então, essa variável A é uma variável do tipo string. Se eu quiser escrever alguma coisa na tela, eu posso escrever com esse comando print. Eu posso colocar nele a variável A, que é uma variável do tipo string, inclusive. E aí, ó, inícios. Quando eu gosto de usar, é bom usar o print, quando você quer que uma coisa, um resultado, uma coisa que você escreveu, apareça melhor formatado na tela. Então, um exemplo disso aqui, ó, vou mostrar aqui aquele mesmo notebook que eu mostrei para vocês de séries temporais, que não faz parte do curso aqui, tá? Então, não se apeguem a esse que eu vou mostrar para vocês. É só para... Meus alunos sabem que eu gosto de falar disso, né? Que gosto de dar spoiler das coisas. É, aqui... Eu vou falar, por exemplo, do teste de Dickey-Fuller, né? Eu criei um códigozinho aqui para rodar esse teste, tá? Então, tá aqui meus dados, eu peguei aqui, criei um códigozinho. E, ó, tá vendo aqui o print? É aquela funçãozinha que eu estou mostrando para vocês, né? Inclusive, isso responde a pergunta que eu acho que foi do Paulo ali, ó. Que eu criei a variável result, que é da função adFuller, que é essa função aqui, é do teste de Dickey-Fuller, né? E cria essa variável nSamples, que é o número de amostras. Já perceberam que eu tenho essa mania de escrever em inglês aqui, né? Então, eu posso chamar essa variável dentro aqui do print, ó. Então, eu criei um print que foi para criar uma linha em branco. Depois, eu criei um print. Esse F aqui é quando eu vou chamar uma função dentro. Aí eu coloquei aqui o número de amostras e vai aparecer aqui, ó, o conteúdo da variável nSamples, que é o número de amostras da série. E esse result é um vetor que tem três elementos e eu vou chamar eles aqui. Aí tá esse código todinho aqui, ó, tem até um for no meio. Eu posso, inclusive, dentro de um print, colocar um if. Ó, tá aqui um print, eu coloquei um if aqui dentro, ó. Eu posso colocar um if dentro do print. Isso é muito bacana, porque eu coloquei um texto para dizer assim, olha, a série temporal é estacionária ou não é estacionária, dependendo do resultado. Então, eu coloquei um print, eu coloquei um if dentro do print. Calma, eu estou falando tudo isso, mas eu vou explicar como fazer depois. Tá? Isso aqui é só para deixar vocês animados. Aí eu executei isso aqui e olha como é o resultado. Isso aqui é o resultado. Número de amostra 119, a estatística ADF está aqui, o número, o p-valor está aqui, o número de lag está aqui. Coloquei os valores críticos. Resultado, a série temporal é não estacionária. Isso aqui, gente, não é automático. Até porque está em português, né? Isso fui eu que fiz. E eu fiz só usando print praticamente. Só usando print, chamando as variáveis dentro dele, usando um for bem ali, usando um if bem aqui, e ele gera o resultado. Para quem já trabalhou com R, sabe que o R tem, né? Por exemplo, se eu vou rodar o Arima, ele tem um sumário dele lá. Então, você pode querer escrever alguma coisa na tela para mostrar o resultado de alguma coisa que você fez. E não necessariamente isso vai sair num gráfico, isso vai sair num texto que você quer. Eu criei uma função que ela gera um texto bonitinho que já me dá o status. Essa aqui, por exemplo, já faz isso. Então, se o resultado fosse diferente, apareceria escrito, a série é estacionária. Então,
entender a importância do print, tá? Que a gente começa a ver o print, eu te acho que o print não tem importância. Mas tem, e gerar resultado assim é super útil. Tá? Voltando para lá, então, para entender um pouco mais o print e as variáveis do tipo string. Tá? Então, assim como eu chamei uma variável aqui, print, chamei a variável, eu poderia também escrever print e colocar direto. Então, então já respondi a pergunta do Paulo ali, né? A pergunta era essa? Era essa, né? Como chamar uma variável dentro do texto? Era isso ou era alguma outra coisa que eu escrevi que eu entendi da pergunta? É, então, enquanto ele responde lá, eu vou escrever, olha, eu vou colocar um texto aqui, ó. Vamos escrever... É, deixa eu aproveitar que eu tenho direito a... Vou colocar um texto som aqui. Na verdade, era mais no sentido de... Desculpa, tá dando microfone aqui. Era mais no sentido de colocar um texto, como o senhor falou de R Markdown, né? No geral, a gente tem interesse de chamar, por exemplo, o resultado anterior foi igual a tanto. Aí era de chamar aquele resultado dentro de um texto. Mas isso também é super interessante. Sem áudio, Vinícius, tu tá agora ligado no microfone. Agora eu vou estar te ouvindo. Agora sim. Então, entendi. Então, o que tu queres é que eu pegue o resultado de uma variável, né? Gerou o resultado e quer dar a saída dele no meu texto. Era isso, né? Agora, o Markdown, eu já não sei fazer isso com Markdown. Mas no código em si, sim. Eu acho que no Markdown, porque o Markdown é mais para observações de texto. Mas é basicamente o que eu fiz aqui. Eu gerei um resultado e chamei a variável definida dentro dele. Uma forma simples de fazer isso. Então, primeiro eu vou mostrar isso aqui. Ó. Sei lá, vamos escrever... bem-vindo ao Python. Funciona também. Eu posso chamar uma variável dentro dele, como eu posso escrever o texto dentro dele. Agora, tem várias coisas que eu posso usar que é para chamar a variável para dentro dele. Então, eu vou explicar uma delas. Tá? Vamos chamar aqui a minha string número 1. A variável 1 aqui. Deixa eu subir aqui para vocês não se perderem. Né? Aqui no início. Vou chamar essa string e vou chamar de sorveteria. Eu dou muito exemplo com sorvete, até parece que eu sou viciado com sorvete. Já executei a maneira que eu queria fazer. E vou chamar minha variável string 2. Vai estar dando um nome mais curto, mas ok. Vamos chamar de eco. Poder. Tá aí, tem duas variáveis. Então, como é que eu faço para chamar essas duas variáveis dentro do meu texto? Então, vou ensinar a primeira forma simples. Aquilo que eu mostrei nesse outro código aqui é uma forma levemente mais avançada, né? Em que eu tenho que chamar resultado da saída de uma função. Porque isso aqui é dinâmico, né? Então, se a função muda, já muda o texto também automaticamente. Aqui eu vou chamar só uma variável que eu criei, tá? Então, vamos lá. Vou dar um print. Print é uma função. E entre parênteses eu vou colocar a entrada do print e vai ter uma saída como resultado. É isso que vocês têm que enxergar, certo? Essa sintaxe aqui, ó, de nome da função, parênteses, entrada dessa função, é um clássico universal, tá? Então, vamos lá. Vamos escrever aqui. Aí, olha que coisa legal aqui. Vamos a espaço... Aí uma coisa que eu posso fazer é, eu vou dar uma porcentagem aqui, S. Porcentagem, quando eu coloco porcentagem é um caractere reservado.
Então, ele indica que eu vou colocar aí o conteúdo de uma variável. É uma forma de fazer. E esse S que eu coloquei lá, eu estou indicando o tipo de variável que ela é. Então, essa aqui é uma variável do tipo string. Tá? Então, vamos a... Só que eu não disse que variável é ainda, tá? Porque não estou de... Aí eu coloco aqui percentagem, tá? S, porque é uma string, ponto. Aí fechou as asas ali, né? Aí eu coloco assim, ó, percentagem. Aí esse percentagem que apareceu bem aqui, ele vai chamar esse que está aqui no lado, tá? Aí eu coloco assim, percentagem, entre parênteses, dentro de parênteses eu coloco string 1, ou seja, esse primeiro percentagem vai chamar o string 1, vírgula, string 2. Aí esse segundo personagem vai chamar o string 2. Claro que se eu não colocar a segunda variável, vai dar um erro, tá? Aí beleza, esse aqui é a minha linha de código. Vamos executar isso aqui, ó. Olha aí. Lembra um pouco o C mesmo, Alice. Porque o Python tem muito de C, né? Olha que bacana. Vamos à sorveteria porque não estou de dieta. Ou seja, ele chamou aqui dentro o conteúdo da variável string 1, aqui na frente, porque ele chamou o que estava nessa primeira tupla. Não falei o que é tupla ainda, mas vou falar de tupla mais para frente. Então ele chamou bem aqui, ó, string 1, e na string 2 chamou bem aqui. Cara, isso é muito útil. Você quer fazer um código, quer facilitar, você quer fazer um negócio lá para quem está fazendo iniciação científica, sei lá, ou quem está escrevendo um relatório no meio do Jupyter. Isso aqui é uma forma de gerar resultado, de apresentar bem o resultado muito bem. Então, aqui a gente está fazendo com string, tá? Bem legal, né? Então, isso aqui é uma forma de manipular. Uma outra forma de manipular texto, assim, eu estou falando de texto, mas não serviria só para texto, como a gente vai ver mais adiante. Isso aqui, eu estou falando de saída, né? Eu estou colocando uma entrada na minha função e essa minha função gera uma saída. Então, a minha entrada foi isso aqui tudinho, que inclusive envolveu variáveis definidas antes, pré-definidas. Não é uma dinâmica que nem aquela outra lá, que aquela ali roda a função, muda o texto. Aqui não é o caso. Aqui tem a minha entrada, eu dou o print e isso gera uma saída, tá? Mas tem um caso que é quando eu gero uma entrada no computador, que aí é a função input. Vou dar um exemplo aqui, ó. Deixa eu descer um pouco mais aqui. Ó, tudo está aqui ainda, viu, gente? Tudo que a gente fez está aqui. Só estou subindo para não me confundir. Vamos colocar aqui nome igual... O input, ele é muito parecido com o print. Tá? Só que ele tem uma diferença. Olha só aqui. Qual o seu nome? Vamos colocar aqui. Qual o seu nome? Eu coloco aqui uma interrogação, um espaçozinho. Bacana. Eu vou colocar aqui... Por. Igual, é um input também. Qual sua cor favorita? Espaçozinho. Beleza. Isso aqui é bacana. Então, ó, eu vou rodar. Olha que bacana. Ele vai me perguntar qual o seu nome. Olha que bonitinho que apareceu aí para executar. Aí eu vou escrever Vinícius. Eu dou um enter. Qual a sua cor favorita? Eu sou um cara que gosta de... Só para ser incomum, eu vou dizer que eu gosto de laranja. Pronto, executou. O que foi que ele fez? Entrou com nome e cor ali. Aí o que eu poderia fazer? Eu poderia pegar aqui, dar um print e escrever assim. Print seu nome é... Eu coloco aqui de novo, né? E sua cor favorita... É meio besta esse exemplo, mas ok. E aí a gente coloca, né? Aí aqui, ó, uma coisa que eu posso fazer é assim, ó. Coloco o meu percentagem bem aqui, parênteses, eu olho para cá porque a tela está nessa outra direção aqui,
Não sei se vocês saberem disso. Eu coloco aqui nome. Ah, isso aqui vocês já imaginam o que ia acontecer, mas eu também posso fazer assim, ó. Posso tirar isso daqui, colocar isso aqui na mesma célula. Ó, ele não printou primeiro. Ah, deixa eu apagar essa célula aqui antes. Eu vou colocar aqui quem foi a última pessoa aí a... Deixa eu dizer que foi a Alice, o nome dela. Vou chutar que a cor favorita aqui é azul. Tá? Seu nome é Alice, sua cor favorita é azul. Então, lembra um pouco essa jogada aí de código, tá? Então, é uma das coisas que dá para fazer. Isso aqui é um comando que tem entrada. Dá para fazer várias coisas. Dá para você quebrar, por exemplo, a linha. Dá para você fazer muitas coisas nesse sentido, tá? Tudo bem, pessoal? Uma coisa que também é bom vocês saberem é que você pode também, e aqui é uma coisa muito importante, e pelo tempo é a última coisa que nós vamos fazer hoje, mas amanhã a gente vai entrar direto aqui nos dados, é com relação à indexação. Depois a gente vai falar um pouco mais de print, a gente vai perceber que, por exemplo, eu posso pegar um print e fazer um print mais complexo. Antes de falar de indexação, pode fazer assim, ó. Print, eu posso colocar assim, ó, 3, aspas, tá? Acertei, é azul, olha só que legal, tá? Dou um enter aqui, aí eu coloco, olha, teste, composição complexa. Eu não vou acertar muito bem, né, mas... Vou dar isso aqui, aí traço menos H, parâmetro. Aí eu coloco assim, aí eu coloco gol, segundo parâmetro. Aí eu fecho aqui, ó. Legal, né? Isso aqui é muito bacana se você for querer escrever a documentação de alguma coisa, dar instruções. Então, você pode quebrar as linhas sem precisar ficar usando vários prints, tá? Então, você pode usar três aspas, que ele já sabe que é um comentário mais longo, e você pode fazer a formatação de maneira mais simples, dando, inclusive, espaços e entres e tudo mais, tá? Outra coisa importante para entender é como funciona a indentação. A indentação não, a indexação. Tá? Indexação, para mim, é uma das coisas mais importantes de uma linguagem de programação. Se você sabe lidar com indexação, você lida com quase que qualquer coisa. Bora criar uma variável aqui, vou chamar de var, chamei de car, mas vamos de variável. Vamos chamar de supercalifragilistic. Escrever alguma coisa. Supercalifragilistic expialidocious. Para quem não sabe o que é isso, vocês têm que ter mais infância na vida, tá? Aí, olha aí, ó. Criei essa variável. Tá? Aqui é a variável supercalifragilistic expialidocious. Tá? Aqui foi o Mary Poppins primeiro. Se eu quiser pegar uma letra em particular, eu posso digitar assim, ó, vá. Só que o que acontece? O Python, gente, ele olha que estranho, vocês vão ter que se acostumar com isso. Mas o Python, o índice primário dele é o zero. Ele não começa do um. Então, gente... Começar um mantra para se acostumar de hoje para amanhã, que a gente vai lidar com vetores amanhã, e vocês vão ter que se acostumar. O Python, o primeiro item de qualquer conjunto dentro dele não é o 1, é sempre o 0. Então, ó, se eu colocar var 0, é o S. Tá? Se eu coloco var 1, aí é o U. Tá? Então, ó, primeira coisa para se acostumar. O Python, ele começa do zero em diante, tá?
Isso, na verdade, é super prático, mas dá um nó no cérebro para quem está acostumado a programar no MATLAB, no R, então se acostuma, tá? Começa com zero, é a primeira coisa. Segunda coisa, fazer o que a gente chama de slice, que é pegar um pedaço. Só que é muito bom aprender aqui, porque a gente vai usar muito em vetores, tá? Quando a gente for fazer vetores de dados e tal. Então, bora pegar do 0 até o 4. Então, ó, 0, 1, 2, 3, 4. Supostamente são 5 itens, não é isso? Olha o que vai acontecer. Apareceu só 4 letras. Né? 0, 1, 2, 3 e 4. 5 letras. Mas aí só apareceu 4. Por quê? Porque o Python, assim como ele começa do 0, quando você cria uma indexação dessa, que vai do 0 até um número, nesse caso 0, 1, 2, 3, 4, né? Ele não vai até o último, ele vai até o penúltimo. Então, na verdade, ele vai pegar o var 0, o var 1, o var 2 e o var 3. Ele não faz o 4, tá? Você poderia se perguntar, por que que ele faz isso? Tem motivos para isso, tá? A gente, inclusive, vai ver uma que tem nesse código aqui, inclusive, que eu mostrei de séries temporais. Vou até ver se eu mostro aqui, que é a parte de particionamento de dados. Que acaba sendo mais fácil particionar os dados com esse tipo de sintaxe. Tá? Eu posso usar uma mesma variável para particionar em dois slices diferentes. Mas isso é uma coisa que a gente vai ver adiante. Então, ó, se acostuma com isso também. São duas coisas para você se acostumar. O Python ele começa a indexar pelo zero. E quando você cria uma lista de índices para ele varrer, ele não vai até o último, ele vai até o penúltimo, tá? Gente, se acostumem com isso. Então, ó, eu coloquei do 0 ao 4, ele foi do 0 ao 3. Se eu fizesse, sei lá, do 5 ao 8, ele pegaria ali o pedacinho só de 3 dígitos, 5, 6 e 7. Ele não pegaria o 8, tá? Uma outra coisa que é importante, ele também funciona com nomenclatura negativa. Se eu colocar menos 2, é o U. Por quê? Porque a minha última letra é o S, a minha penúltima letra é o U. Então, se eu quiser ir de trás para frente, ele vai, pega menos 1 seria o S, o menos 2 seria o U, entendeu? Isso também tem uma utilidade quando a gente vai trabalhar com vetores, tá? Outra coisa legal que dá para fazer, para a gente poder finalizar, é eu pegar dois... Ah, não, tem mais umas duas coisas. Que é, eu vou pegar dois slices aqui, ó. U até o 5, mais var dos 9 até o 13. Ele concatena. Então, quando eu tenho strings, eu posso usar o mais para concatenar, tá? Quando eu não coloco nada no primeiro espaço, que é sempre início até o fim, não é isso? Início, dois pontos até o fim. Se eu não colocar nada no início, ele entende que você quer partir do início. Ele parte do zero. Se você não coloca nada no fim, ele vai entender que você quer ir até o fim. Entenderam? Gente, já são 6h28. Com isso, eu vou encerrar a transmissão de hoje. Super básico. Bem basicão do Python. Amanhã a gente vai ver alguns outros elementos como definição de função, for, if, then else, mas vai ser bem rapidinho que eu vou mostrar como é a sintaxe só. E se tudo der certo, eu já começo a mostrar as bibliotecas técnicas, né? Que é o NumPy. Sem pressa, porque esse aqui é curso mais inicial, né? Espero que todos tenham gostado. Podem colocar perguntas. Se não deu tempo de colocar pergunta, a gente pode começar amanhã respondendo as perguntas de vocês. Tá bom, gente? Então, foi ótimo estar com vocês. Tá? Então, até amanhã. A gente se vê amanhã. Tudo bem, gente? Vamos ver listas e data frames. Não tão profundo, né? Porque é um curso de introdução, mas veremos. Até mais, gente. Até breve.